Olá, boa noite. Eu sou Roberto Camargo e está no ar mais um Governo Agora. Hoje, a Lei Maria da Penha completa 13 anos. Para marcar a data e reforçar as ações de combate à violência contra a mulher, o Ministério da Justiça e Segurança Pública firmou um pacto com outros 10 órgãos do Executivo, Legislativo, Judiciário e Ministério Público. Por três anos, Larissa viveu um relacionamento abusivo. A o início de namoro logo deu lugar a brigas violentas. Larissa apanhava com frequência, mas acabava por perdoar o namorado. Só decidiu romper de vez com aquela situação depois que ficou com o rosto deformado pelos socos que tomava. Ele me, me deu um soco que eu desmaiei, fiquei nua no meio da rua. Fiquei nua. E quando eu levantei, eu acho que. Eu acho que eu acordei com a vida. Eu levantei e eu falei, não quero mais e não quero mais e não quis mais ele. Ao longo dos últimos anos, diversas políticas públicas foram implementadas para se combater a violência contra a mulher, mas elas nem sempre puderam ser articuladas. Por isso, o Ministério da Justiça e Segurança Pública está lançando um pacto nacional para coordenar essas ações e tornar esse combate mais efetivo. A iniciativa foi assinada hoje em Brasília com a presença dos ministros Sérgio Moro, da Justiça e Segurança Pública, da Maris Alves, da Pasta da Mulher, Família e Direitos Humanos, e da cidadania Osmar Terra. Eles se comprometeram a implementar diversos programas. Nós vamos trabalhar juntos para que nós possamos não só implementar de uma maneira mais efetiva a legislação já existente, mas também construir. Políticas públicas para que nós tenhamos um aparato institucional mais robusto de promoção e proteção dos direitos das mulheres. No primeiro semestre deste ano, o Disque 180 recebeu mais de 46 mil denúncias de violações contra mulheres, 10% a mais que no mesmo período do ano passado. Casos de violência doméstica e familiar são os mais comuns, seguidos por ameaças e cárcere privado. Eu me assusto quando a gente chega nas regiões mais longe do Brasil e a gente observa que a violência contra a mulher não tem sido jamais notificada. O pacto foi assinado no dia em que a Lei Maria da Penha comemora 13 anos. A legislação considerada modelo no mundo mudou a maneira pela qual a justiça se posiciona nos casos de violência doméstica, agilizando o atendimento e estabelecendo medidas protetivas e de acolhimento das vítimas. Mas ainda há muito a ser feito. Para tirar a lei do papel. Nós precisamos de mais vários especializados em violência doméstica, nós precisamos de delegacias da mulher funcionando 24 horas e nós precisamos também de mais casas da mulher brasileira, que são casas que reúnem todos os serviços de proteção para a mulher em situação de violência. Nos seis primeiros meses do ano, o Ministério do Desenvolvimento Regional investiu mais de 4 bilhões e meio de reais em obras de habitação popular, segurança hídrica e mobilidade urbana. Quase metade desses recursos foi aplicada na região Nordeste. A habitação popular, com destaque para o programa Minha Casa Minha Vida, recebeu mais de 2 bilhões e meio de reais, segundo o balanço divulgado nesta quarta-feira. O governo agora fica por aqui. Continue acompanhando as principais notícias do Governo Federal pelas nossas redes sociais. Uma boa noite e até amanhã.